Sonny. Chegou na hora. Teríamos invadido o lugar sem você. O que foi que você viu? Abundância de soldados, carroças entrando e saindo. Burgred, aquele canalha, está aqui, certeza. A casa de banho ali e aquela igreja, está vendo? Mandei um batedor lá conferir. Deve voltar a qualquer momento. Você viu Uba e Sigurd em Temple Bro? Não. E se Burgred estiver lá, não vai ser preciso. Nos pouparia muito trabalho se ficássemos só matando reis. Graças ao meu irmão, agora criamos novos. Não é pequena a tensão entre vocês. Achei que teriam mais afinidade. Você e Sigurd sempre concordam em tudo? Na maioria das vezes. Ainda são jovens. Se viverem até minha idade, vocês vão ver. Quanto mais se aproximam, mais vão querer distância um do outro. Diria que acabou o tempo para o batedor. Ou ele fugiu ou já morreu. Dê uma chance a ele. Não podemos arriscar ser vistos e Burgred fugir mais uma vez. Fique aqui e espere o seu batedor. Eu vou entrar. Vasculhe a região, Sunny. O que você vê? A igreja está bem vigiada. Deve ter um jeito de passar.
estoque tanto de mercadorias escondidas. Vai se render sem lutar. Me ajude. Seja meus olhos. Deve ser a casa de banho. Tenho que achar uma entrada. Ordens do Lelfrid. O rei tá de saco cheio dele, viu? Tá na boca de todo mundo essa história. Saco cheio? Como assim? Você é cego? Ele questiona as ordens do Burgred toda hora. Tem sido assim desde que os daneses deram as caras. É o seu fim. João! Não vai correr de mim! Covarde! Por acaso perdeu a cabeça? Temia que fosse um deles. Baixe a voz. O que está fazendo aqui? Eu estava procurando por Burgred. Você é o batedor do Ivar. Achei que poderia encontrar Burgred e convencer ele a se entregar. Mas ele não está em Lessister. Como tem tanta certeza? Lelfrid passou por aqui com alguns homens. Ouvi eles conversando. Parece que só estão guardando comida aqui. Mas ele disse uma coisa interessante. Deu ordens para mais homens irem até a mulher do Burgred, a Lady Aethelswit. Ela está em Tempibro. Ela deve saber onde o Burgred está. Você ouviu isso? Sons de uma batalha. O Ivar, vamos tirar você daqui agora. Aonde você está indo? Eu conheço o caminho. Dá para passar pelo mercado. Por aqui. Ah!
lugar. Fique perto de mim. O que eu faço? Lute, homem. Lute. Faça como eu. Cadê você, seu merda? Outro lado! Empregue! Vai se matar! Junto, certo? Derrubar ele! Volta já aqui! Morra! Parou de respirar. Está ferido? Fale comigo. Eu acho que não. Meu Deus. Eu não queria que chegasse a isso. Teriam matado você, Gilbert. Você não teve escolha. Agora fique parado. Eu já volto. Merda! Fogo! Onde está seu rei, Saxão? Onde ele está? Senhor nosso pai, concedei-me a salvação. Quanto Deus deles acha tempo para responder a tantas queixas e lamúrias? Você é leviano, Ivor. Gilbert podia ter sido morto. Quem sou eu para atrapalhar o menino procurando os seus colhões? Não tente justificar. Você gosta demais disso. Pare. Ivor não me mandou vir. Foi uma decisão minha. Tome cuidado, garoto. Até o seu pai ser coroado, você é inimigo da Mércia, não o defensor dela. Deu pra entender? Entendi, sim. Ótimo. Agora volte para Repton e fique lá até chamarmos você. Não vai ficar, marca de lobo. Não tem rei nenhum, mas tem cadáveres pra saquear. A Lady Aethelstreet, do Burgred, está em Templebrow. Vou descobrir o que ela sabe. Fogo! Ali! Peguem tudo!